hoje estou trazendo um vídeo para quem quer começar o ano de uma forma diferente, para quem quer mudar esse ano, quer se organizar mais e não sabe nem por onde começar. Então eu vou dar aí duas dicas sensacionais, assim, ó, primordiais para você que quer começar a se organizar e não sabe muito bem aí como fazer. Bom, então a primeira dica é o seguinte: achar um lugar para cada coisa. Isso parece um pouco assim estranho, porque você acha que as suas coisas têm lugar. Mas se você começar a olhar assim pro seu quarto, pra sua casa, pode ser que você perceba que as coisas não exatamente têm um lugar. Então, achar uma coisa pra cada um lugar pra cada coisa inclui fazer uma limpa nas coisas que você tem, jogar as coisas velhas fora, jogar lixo fora, organizar as folhas, organizar suas coisas da faculdade, do trabalho, da escola, seu material escolar, seu material esportivo, suas roupas, sapatos, tudo. Então, encontrar um lugar para cada coisa é a primeira coisa para você fazer para conseguir se organizar melhor. Então, é o primeiro passo para absolutamente tudo. É difícil? É. É um processo longo? Sim. Não é, você não vai conseguir manter tudo organizado e tudo certinho do dia para a noite. É uma mudança que você tem que fazer não só no ambiente que você está, mas em você mesmo também para conseguir manter essa organização que você começou. Além de deixar tudo mais bonitinho, né, tudo no seu lugar, também vai te deixar mais motivado, você vai ficar melhor quando você chegar em casa, porque as coisas não vão estar uma bagunça, você vai perder menos tempo procurando as coisas, porque você vai saber onde elas estão todas, cada uma em seu lugar. Então esta é a primeira dica para ser uma pessoa mais organizada agora em 2018. Bom, e a segunda dica é você fazer uma organização mental. E por que que eu digo, como assim eu digo uma organização mental? Não é você ficar pensando, ai, é isso, isso e aquilo. É você ter alguma maneira física de organizar a sua mente. E como que eu faço isso, por exemplo? Eu uso planners e listas. São as duas coisas que funcionam muito pra mim. Então, planners são como se fossem agendas em que eu marco as coisas que eu tenho pra fazer. Eu faço checklists, né, que são as listas, que eu vou marcando o que eu já fiz e o que eu não fiz. Eu marco os eventos que eu tenho pra ir, as provas, os trabalhos, eu marco tudo ali. E isso organiza a minha mente pra saber o que eu vou fazer em cada momento. E eu aproveito e já escrevo isso quando eu estou pensando sobre o assunto, pra eu não me perder depois quando eu tiver que fazer essas coisas. Então isso vai fazer com que você seja mais organizado, obviamente, mais eficiente nas coisas que você quer fazer, além de te ajudar também a fazer muito mais coisas do que você faria no seu tempo normal. Então, para você ser um pouco mais produtivo também, isso vai ajudar muito. Não precisa ser necessariamente um planner caro, não precisa ser uma agenda cara, não precisa. Pode ser um caderno que você vai pegar, você vai desenhar. Agora tem, tá muito na moda, os bullet journals, você também pode fazer, é só pegar um caderninho. Eu dou a sugestão de pegar um caderno pontilhado ou quadriculado para fazer bullet journal, que é muito mais prático. Existem várias ideias aí para você fazer bullet journals. Então, são várias maneiras que você pode fazer para se organizar. Existem também blocos com os planners semanais, que tem os dias da semana, ou diários, que tem ali os horários, manhã, tarde e noite. Fica muito prático também para se organizar. Não interessa como que você vai fazer, você vai fazer da melhor maneira que seja para você. Pode ser num caderno, agenda, planner, o que seja. O importante é você organizar a sua cabeça para saber o que você vai fazer em cada hora. E, né, isso vai te tornar uma pessoa mais produtiva, organizada, que vai saber quando as coisas vão acontecer, o que você tem pra fazer e tudo mais. Outra coisa que inclui essa organização mental é o estabelecimento de metas e planos, né? Se você não tem metas e não tem planos, como é que você vai chegar a algum lugar, atingir alguma coisa? Então, também estabelecer essas metas e esses planos e materializar elas em papel, em folha, pra você relembrar sempre, né? Ou pode ser no seu celular, no seu computador, para você estar sempre relembrando essas metas que você criou, também é muito legal e ajuda também a ser uma pessoa mais organizada, produtiva, motivada. Então, gente, essas eram as dicas que eu queria dar hoje para você que tá aí pensando e querendo se organizar mais na vida, tá? Então, se você gostou, não esquece de curtir o vídeo, de deixar um comentário aí me contando tudo que você achou e também de se inscrever aqui no canal para ficar por dentro de tudo que acontece por aqui. E, obviamente, me seguir lá nas redes sociais, que eu tô sempre conversando com vocês, mostrando um pouco mais da minha vida e compartilhando tudo com vocês. Tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo.